Opa, ótimo. Tomando de vários anos. Isso, só que esse aqui, ele acompanha você. Ah, tá. Ele dá 360 graus. Encosta bem assim na cadeira. Ai, vou cair aqui atrás. Tá subindo? Não, né? Cabelo é diferente daquela da foto, mas se eu faço uma escova ou alguma coisa assim, fica igual, não fica? Uma chapinha, né? É. Então, se eu faço uma prancha, fica igual, né? Sim, fica um pouquinho parecido, né? É que a textura do cabelo é diferente, né? Tá. Mas que, às vezes, o efeito fica um pouco diferente para a textura do cabelo, né? Mas se ele der aquela franja leve, repicada, assim, os fios pretos, sobre o rosto, é o que eu estou procurando. Ah, tá. É o que a gente vai fazer, né? Mas apesar que você já tem uma franja aí, né? Desculpa, eu não perdi o cabelo, eu falo amei. Ah, deixa guardado, né? Tirar bem essas pontas, né? Porque aí ela embaraça menos, tá? Tá. Como ele vai tirar bem, né? Os 5 ou 6 dias de tratamento, né? Vou tirar bem essas pontas que estão embaraçadas. Tá bom, meu Deus. Tá. Não sossego, né, Rivaldo? Pode mexer, né?